13 de abril de 2019, mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, caminhais para um futuro doloroso. Homens de grandes virtudes e defensores da verdade encontrarão um grande empecilho na casa de Deus. Mãos que trazem luz serão amarradas. Sofro por aquilo que vem para vós. Dobrai vossos joelhos em oração pela igreja do meu filho Jesus. Abri vossos corações e aceitai a vontade de Deus para vossas vidas. Não vos afasteis do caminho que vos apontei. Buscai forças na Eucaristia, pois somente assim podeis suportar o peso das provações que já estão a caminho. Dai-me vossas mãos e eu vos conduzirei àquele que é o vosso único caminho, verdade e vida. Coragem! Eu vos amo e estarei sempre convosco. Avante na defesa da verdade. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.